Professor Rec, by recording. Thank you.
nosso sinal é esse sinal que o povo fizemos em ti, o sinal de Jesus. Por isso, nós agora, nesse sentido, já podemos realizar esse sinal de Deus, como Pai, o Filho do Espírito Santo, que a graça se faz do nosso Senhor Jesus, o amor do Pai, o Filho do Espírito Santo, esteja sempre conosco. Bendito seja Deus que nos deu o Senhor. O Senhor esteja conosco, Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo Marcos. Glória a Deus, Senhor. Naquele tempo, apresentaram-se a Jesus com as crianças para que ele se sacrificasse. Os discípulos repreendiam os que lhe traziam. Na verdade, Deus disse: quem não receber o reino de Deus como uma criança não entrará nele. E ela lançou-as às pessoas e com as mãos falava com a salvação. Glória a Deus, Senhor. Interessante isso que fez Jesus. Acolheu. E outra criança, abençoou. E é interessante isso, porque a palavra bênção, nós vamos abençoar, e vai ser esse caminho que se torna o mesmo aquela sensação cada vez mais amada e abençoada. E às vezes não vamos conseguir ficar lá para ele, os pais para ele. Às vezes a gente pensa que vivia a Deus, com o povo da avó, com o pai da mãe, ele usa cafona, né? A mão do dia mesmo, cara, Marcela, não, mas eu tô ficando velho. Da bênção, é sempre os pais velhos, da mesma coisa, né? Eu sempre, quando faço um casamento, eu falo com o povo, você deve ter, o que que custa o seu adeus? Vai deixar com o Pai Triste? Tá, depois o povo. Agora nós vamos lá ter uma batizada. Nossa! Salvador.
nas águas do mundo e pusesses fim aos vícios e ao mesmo tempo fizesse surgir um novo começo para a humanidade. Concedesses aos filhos de Abraão atravessar o mar primeiro a mentira, para que vivos na escravidão e humilhassem o povo nascido na água do abismo. Vosso filho, batizado nas águas do Jordão, foi um dia do Espírito Santo. Perdendo as luzes, seu coração aberto pela lança, que o poder do batismo, e renasce pela água do teu Espírito para uma vida nova. Nós vos pedimos, ó Pai, que o vosso Filho venha sobre esta água a força do Espírito Santo, e todos os que forem batizados, sepultados na morte do Cristo, ressuscitem com ele para a vida. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo.
Natal, dia 24 de dezembro de 2005. Estamos aqui no São José de Cascavel, Mona, Marianinha, engraçada, presente. Agora, lá ganhamos no Ju Campo. Lelê, falaram de pescar. Zoia, Papai Noel foi levar presente para outras crianças agora. Para todo mundo poder ganhar presente. Não, mas olha, a cadeira dela foi massa, eu sentei na mosca. Que legal. Deu a lógica. Não, foi legal, foi legal. Esse aqui é de verdade. Ah, ele fala alto. Tá, esse aqui eu acho que eu vou comprar pra dar pro Henrique, porque todas as... Toda a decoração da casa, de tudo é de ursinho. Ah, é? Mas a decoração não é do Ramiturus? É, mas é o ursinho do Ramiturus. Ah, entendi. A avó vai guardar aqui o que eu tenho. Vamos lá, pra frente. Pra trás agora. Ô, Júlia, neném ganhou um computador. Computador, filha? Ganhou um computador, Júlia. Igual do papai. Ela já tem um violão cor-de-rosa igual do papai. E agora ela tem um laptop. Que legal, Júlia. Ganhou um computador? Eu acho que eu sei qual é. Papai Noel deixou lá na mamãe, que vai poder tirar esse.
arma pra mim, vai. É. Ela faz verdade. Não vai usar, viu? Não, os Estados Unidos, demais, hein, cara? Não sobra nada. Trazer um manual. Ursinho, anda, Zoia! Cadê a capinha? É o Bartô, pai! Cadê o Bartô, pai? Gabriel, Bartô! O que que o Papai Noel te trouxe? Mostra pro vovô! Mostra, Júlia! O que que ele trouxe? Só isso aí, Júlia? Cozinha, papai! Esse botãozinho aqui, ó! E um computador igual do pai! E ele abaixa! Hã? Pronto, é esse que faz esse botão! Esse aqui toca a buzina! Zoé, ó. Eu comprei lá uma máscara. Esse aqui não é de gira, ó. Vou levantar agora, ele é de gira. Quanto lá? Só peguei com assim de praia. Tá? Isso é a buzina. Nossa, Cacá, que legal. Eu acho que tá louco. Sobe e desce. Isso aqui é pra sair a aguinha gelada, filha. Deu na geladeira. Também abre. Ó. Também, ó. Você gostou desse presente? A bunda dela. Vamos ver quem é mais alto aqui no mundo. Eu vi um dia na... A mãe vai ensinar. Dobra aqui. Não, a gente fecha. Peraí. Agora fecha assim. Puxa o fundo da Mariana. Puxa agora a mochila. Que legal! A mochila! A cozinha é portátil. Você vai dar uma Vamos guardar esse pra você brincar com os outros brinquedos? Por quê? Isso aqui dirige? Dirige. Como? Assim, ó. Esse aqui é o que gira pro lado, vai girar ali, ó. Agora ele gira esse aqui, ó. Fora, não pararam ainda de abrir presente. Nem deu as caras. Olha lá, não, deixa eu ver se é a pessoa. Olha lá,
os brinquedos? Querido, obrigada. Me deu um beijo. Ai, eu acho que essa pista cresce, sabia? Refletimos no real sentido do Natal. É presente, são festas, são incômodos, mas realmente nós queremos um espaçozinho para nós refletirmos no sentido real do que é o Natal. Muitas vezes nossas crianças crescem achando que Natal é somente isso. É Papai Noel, é presente, é mais presente. É mentira! Então nós temos ensinado as nossas crianças. Às vezes nós damos mais atenção ao Santo Nicolau do que propriamente dito ao aniversariante. Hoje nós estamos aqui para mais que uma confraternização. Nós estamos aqui para uma celebração. E tão importante essa festa de Natal que Marcelo, Adriana, Júlia vieram lá de Los Angeles, né? O seu Júlio, Dona Maria, vieram de Curitiba, Graziele, Zé, lá de Campo Grande, nós de Foz do Iguaçu, para nós notarmos a real profundidade dessa data, que está se perdendo ao longo do tempo o sentido real do Natal. O Natal nada mais é que o amor de Deus manifestado aos homens. Deus enviou seu Filho Jesus para que todo aquele que nele crê tenha vida e vida eterna, não pereça. Por isso nós vamos agora ler uma mensagem que está baseada em Isaías, no capítulo 9, versículo 6, onde 700 anos antes de Jesus nascer, o profeta já anunciava que viria um Salvador, um Messias prometido da raiz de Davi. E aí a história foi transcorrendo até que ele nasceu dessa família de Judá, da raiz de Davi. E o que nós vamos ver aqui é baseado nesse versículo em Isaías. Eu vou ler e eles vão me ajudar. A mensagem do Natal não é proclamação de um feriado ou a declaração de uma estação do ano. É uma mensagem sobre a proclamação de uma pessoa e a declaração de salvação. O nascimento de uma criança em uma manjedoura foi um evento sobre o qual os profetas tinham escrito, sobre o qual o povo de Israel tinha falado, sobre o qual os patriarcas antigos tinham se maravilhado e sobre o qual os anjos de Deus clamaram naquela noite gloriosa quando Cristo nasceu. Volte o relógio 2000 anos atrás e você não ouvirá ninguém ou nenhum anjo dizendo Feliz Natal ou Próspero Ano Novo. O que você ouvirá será sobre as coisas que falavam das maravilhas do seu nome, a glória da sua presença, o significado do seu nascimento. Você ouvirá a voz do anjo do Senhor proclamando a um pequeno bando de pastores as seguintes boas novas. Tenho que dizer que algo é bom demais para não ser verdade. São novas que te inundarão com gozo da cabeça aos pés. Deus fez isso. Ele enviou aquele que ele prometeu que enviaria, o Messias judeu da semente de Davi. Sim, ele é o Yahuwah, Salvador de Deus, que veio para te salvar dos teus pecados. As novas eram tão empolgantes que um número enorme de anjos não pôde se conter.
Em voz estrondosa, eles gritaram: Glória, me ajudam? Glória, glória a Deus nos mais altos céus. Ele enviou o lugar mais baixo da terra, seu presente de perfeita paz. E está agora disponível para todos os que creem. Porque os anjos tiveram tal alegria e celebração. Minha prima, minha Ana Lu. Tá. Jesus, para entender. Jesus. Aquele que salva você nos teus pecados e que te traz perdão para o passado. Cristo. Aquele enviado por Deus para você, o Messias. O cumprimento de toda a promessa que Deus fez a você em sua palavra. Único ungido por Deus para redimir você. Emmanuel, aquele que veio do céu para a terra, para levar você da terra para o céu. Um Deus se fez homem. Deus viveu da tua vida, estando com você e dentro de você. A palavra. Eu e você, Deus nos trouxe a existência para o propósito dele, que o Lucas acabou de ler. Amanhecer. Aquele que trouxe luz para a escuridão, que trazendo a esperança para um novo dia, que uma nova vida. Maravilhoso. Aquele que faz maravilhas para você, boas coisas para você e coisas lindas dentro de você. Príncipe da paz. Aquele que aquieta teu coração, acalma teu espírito e traz descanso para tua alma. Conselheiro. Aquele que guia teus passos e que dirige nos caminhos da justiça e o amor do teu Pai no teu coração. Que tudo que Jesus é e tudo que Ele provê seja a tua verdadeira celebração neste Natal e sempre. Vamos estar orando agora, agradecendo a Deus, né, por essa bondade dele de se fazer homem e habitar entre nós. Né? Vamos estar agradecendo o alimento e essa celebração de Natal. Senhor Deus, muito obrigada pelo teu grande amor para conosco. Nós queremos nessa noite, como fizeram os reis magos, como fizeram os anjos, nós queremos te adorar, Jesus. Dar a ti a glória que o Senhor merece, dar a ti o louvor. Que o Senhor Jesus se entronize no coração nosso hoje e todos os dias a seguir que se vem. Muito obrigada por esse alimento, por essa comunhão, por essa confraternização entre família, entre amigos, e que Jesus realmente seja o Senhor, seja entronizado nas nossas vidas. Em nome de Jesus. Amém. Ah, não. Olha. Gay.
O tanque lá, olha aquilo lá, olha aquilo lá, olha aquilo lá. Ô, Zuia, e esse cabelo aí, Zuia? Hein? Que tá cheio de espuma? É, eu tiro. Ó, minha mão, Zuia. Passa no cabelo. Estou brincando. Não, um pouquinho de bolota. Não. Maquilha. Não. Estou brincando. Meu bunda! Dorita, isso. Gone with the wind. Julia! Cheio de espuma, cabelo. Daí? Tranquilo? Aqui, pai, ah. eu passei meu pau. Pau no leão. Por que ficar judiando do vovô? Não, ele é leão. É o leão, não é o vovô. Ele é o leão? Não é vovô. Zoia, leão é o papai. Não é vovô, é leão. Pau no leão, né? Pau no leão. Se fosse um gatinho. É passar mal. No gatinho, Sony. No gatinho, carinho no gatinho. Leão, como é que é? Pau no leão. Pau no leão. Pau no leão. Olha o que ela fala, né? Zoia? Pau no leão. Zoia, amanhã nós vamos pra praia? O vovô, a vovó, o papai e o neném. E a mamãe vai depois. Minha prima vai bem? Não, só nós quatro. Papai. Minha prima. Não, tua prima não vai. Vai o vovô, o papai, a vovó e o neném. Só nós. E lá nós vamos encontrar o tio Rafa e a tia Kátia. É, e a mamãe vai depois. É. E o neném não pode chorar por causa da mamãe, tá? Ai! Paulinho! Então pula na piscina. Paulinho! Pô, tem pior que tu gosta, né, velho? Pior é isso. Deixa eu ler um morde? Pau no leão. Cadê o leão? Aqui. Então... E o leão? Tu tá sentado aonde? Aqui. E o que é isso aqui? É minha cama. É a minha cama. É o quê? Minha cama. A minha cama. Quem é a paixão da vovó? A minha barriga é a cama dela. Diga assim, diga lá pro papai. Eu sou... Não, diga... Acende a luz. Eu sou paixão da minha... Da minha avó. Não! Acende a luz lá. Oh, diz mulher. Lá pro papai. Diga pro papai o que tu é. Não, não. Ai, ai, ai. Ei, eu quero saber o que tu é. Ai, sai aqui. Tu é o que? Tu quer o quê? Sai aqui. Sair daqui? É. Onde é que tu quer ir? Eu quero aqui. Não, ela quer apagar a luz. Ah. Ela quer subir ali, ó. Daí não dá pra pular. Não, aqui não dá. Aqui eu não saio daqui que tu cai. Ah, não é pra apagar a luz, que o papai tá filmando. Daí não sai nada. Acende a luz. Júlia, quer apanhar? Quer apanhar? Quer apanhar? Aí, eu quero ver você. Ó você. Ó você. Ó você. Ó você. Pai. Júlia, como é que tu... Marcelo, como é que tu consegue prometer laço com um gino desse?
Pai, tá brincando você, contigo. Pai! Tô vendo. Vamos fazer. Vamos fazer, papai? Agora não apaga mais que o papai quer ver você. Tu quer sozinha? Não, ali não dá, não, tu cai. Não, sozinha tu cai. Tu cai. Ela pulou sozinha? Pulou sozinha. Tu é louca, guria. Porra, tu, por que tu não segurou, pai? Vai me dar um drag na tua perna, Bernadinha. Deus o livre. Ai. Para, Leon. Para, Leon. Ai. Ai. Tá, então olha não, aqui. Não, aí não é pra pular porque não. Pode cair. Olha aqui, ó. Bem longe, lá longe. Não é pra pular... Pulou longe. Pulou longe. Não, aqui, ó. Tem que pular aqui da piscina. Ela fez sozinha. Não, deixa ela tentar sozinha. Deixa ela sozinha, deixa ela sozinha. Deixa ela, vai pedir ajuda agora. Ajuda! Deixa ela pedir. Mulher sim. Mulher que tem que deixar. Aí ela vem e pede. Pula lá na piscina. Daqui? É, é daí. Piscina aqui. Aqui é muito longe. Tá, espera. Eu espero. Tá. Tu espera? Espero. Licença. Licença, pai. Não, pula daí. Mas ela não gosta, ela gosta de ir até um cantinho, é um ritual. Vem, vem, vem. Ali não, ali não. Ali cai e machuca o fador. Bem longe, bem longe. Lá longe. Vai. Lá longe. Ó, ó, se cair ali, ó. Agora chega, Júlia, aqui é muito perigoso. Ali não dá, é perigoso. Já. A Maria não falou do que dá. Ô, Júlia, por que você tá sem biquíni na parte de cima? Pô, eu quero saber por que a Júlia tá sem maiô em cima. Não pode nascer. Será que eu vou?
lado de dentro. E o negócio está para você pegar aqui a criança. Você vai para ela. Não está pecada, nada de calor. Tem muito trabalho, Mariana.
Yeah.
E a Marina em terceiro.